região da BR-101, na Grande Florianópolis, recebe em média 150 mil veículos por dia. Estima-se que 50% desses automóveis utilizam a rodovia de passagem. O contorno de Florianópolis foi projetado em 1998 e deveria ter sido construído junto com a duplicação da BR-101 Norte. A obra ficou de herança para a Autopista Litoral Sul, que no contrato original previa a entrega do anel viário para fevereiro do ano que vem. Já se passaram quase 14 anos e o projeto nem conseguiu sair do papel. O Conselho Metropolitano de Desenvolvimento, formado por entidades sociais e empresariais, vai realizar uma série de protestos ainda este mês. Nós já temos agendado uma audiência pública em Palhoça, São José e Biguaçu. Dia 19 nós teremos uma grande panfletagem aqui à beira da BR-101. A nossa economia, nós não temos condições de mensurar a perda que se tem aqui. É impossível continuar do jeito que está. A solução para isso está próximo ao Rio Inferninho, em Biguaçu, onde seria o começo da alça de contorno. São 42 quilômetros de rodovia duplicada que cortaria a região metropolitana. Uma solução que atingiria quase 1 milhão de habitantes.